Olá! A partir de agora você ouve 5 Minutos, o podcast diário de O Antagonista. Eu sou Júlia Schiaffarino e te conto o que acontece de mais importante na política, na economia e onde mais houver notícia. Desde o início do dia, O Antagonista mantém você bem informado. Muito bom dia! Hoje é quarta-feira, dia 27 de março, e vamos aos destaques. CCJ da Câmara concede vista a processo contra Chiquinho Brazão. E Lula desembarca no Rio de Janeiro. A Câmara adiou a decisão sobre a prisão do deputado federal Chiquinho Brazão. Brazão é acusado de ser o mandante do assassinato de Marielle Franco, isso em 2018, quando ele era vereador, junto com ela, no Rio de Janeiro. Ele está preso desde o último domingo, de maneira preventiva, isso por determinação de Alexandre de Moraes, ministro do Supremo. Só que, por se tratar de um parlamentar, ou seja, por ele ter foro privilegiado, essa prisão precisa ser validada pelo Legislativo, algo que a Câmara resolveu se isentar de fazer, pelo menos por enquanto. O relator do processo na casa é o deputado Darcy de Matos, e o parecer dele é pela manutenção da prisão. Esse parecer precisava ter sido votado ontem na Comissão de Constituição e Justiça, para depois ir a plenário. O texto entrou na pauta, mas o deputado Gilson Marques, que é deputado pelo Partido Novo, pediu vista. Vamos ouvir o que ele falou na CCJ. O deputado está preso. Eu não sei qual é a pressa de soltar ele quanto antes, porque se hoje for votado na comissão, amanhã ele pode ser solto em plenário. Nós precisamos ter pressa contra os vagabundos e corruptos que estão soltos. O deputado está preso. Qual é a pressa? Qual é a pressa? Deputado. Nós precisamos dormir com a cabeça no travesseiro para ter certeza de fazer a coisa certa. Eu não concordo com a ilação, deputado Gilson está falando em que condição? Só para saber. Eu estou pedindo vista. Ah, presidente. Não tem contradita da vista. Esse pedido de adiamento da votação foi seguido pelos deputados Roberto Duarte, do Republicanos, e Fausto Pinato, do PP, o Progressistas. Logo depois do pedido de vista, quem apareceu na CCJ foi o deputado Chiquinho Brazão. Ele apareceu, por videoconferência, afinal está preso, para expor sua defesa. Vamos ouvir um trecho da fala dele. O tema que está sendo debatido hoje aconteceu na Câmara Municipal do Rio de Janeiro, num debate. Foi um debate onde eu debatia com a vereadora. Uma coisa simples. Não vejo esse elo gerando o que gerou para o mundo todo, pelo Brasil, pela simples discordância de pontos de vista. Brazão também disse que tinha uma ótima relação com Marielle. Se entrarem e analisar, inclusive o início do que mandou o Supremo para cá, que eu ainda não tive tempo de olhar tudo, você vê que é uma coisa simples demais para tomar uma dimensão tão louca de que eu, como vereador, com uma relação muito boa com a vereadora, é só entrar na Câmara Municipal, é só pegar, ver aonde tiver as imagens ainda, que vai identificar o que eu acabei de falar. A gente tinha um ótimo relacionamento. Apesar do pedido de vista, o presidente da Câmara, Arthur Lira, poderia ter evocado a votação do relatório para o plenário. Só que ele não fez isso. Já na sessão, disse que Brazão continuaria preso. Vamos ouvir Lira. Senhor presidente, só queria repor um... Não, deputado, eu já lhe dou o tempo. Não vamos fazer disso que não é, né? Todos nós sabemos como isso vai ser tratado. O fato da CCJ, a deputada Thalíria, ter pedido vista, o que é regimental, não beneficia o deputado que alguns querem manter preso, outros querem liberar. O deputado continuará preso até o plenário decidir. Agora, pelo regimento, começa a contar um novo tempo. O pedido de vista dura pelo menos 2 sessões deliberativas. Como na próxima semana não deve haver votação, é possível que este processo só retorne à discussão dos deputados depois do dia 8 de abril. Isso se for pautado novamente na CCJ. O presidente Lula estará no Rio de Janeiro nesta quarta-feira. Ele cumpre a agenda ao lado do presidente francês, Emmanuel Macron, no município de Itaguaí.
Por falar em Lula, ontem o PT Nacional aprovou uma resolução que, na prática, transfere para ele, o presidente Lula, o poder de decisão final sobre as alianças e estratégias eleitorais em algumas capitais. Essas capitais são Recife, Curitiba, João Pessoa e Rio de Janeiro. Enquanto no caso do Recife, o PT avalia que é uma questão de tempo João Campos negociar a vice, no Rio de Janeiro, Eduardo Paes tem demonstrado resistência em aceitar um petista. E ele sinaliza a preferência pelo deputado Pedro Paulo, que é do PSD. Bom, um dos nomes que era cotado pelo PT justamente para este posto de vice na capital fluminense era o de Aniele Franco, hoje ministra da Igualdade Racial e irmã de Marielle Franco. Você ouviu 5 Minutos, o podcast diário de O Antagonista. Produzido e apresentado por mim, Júlia Schiaffarino, e com sonoplastia de Robson Negrini. Não esqueça de curtir e compartilhar o nosso conteúdo. Um bom dia e até amanhã!